E aí pessoal, beleza cara? No vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como é que se faz pra acelerar o emulador de Nintendo DS, beleza? E antes que me perguntem, Victor, qual emulador você está usando? Eu estou usando o Desmume X432R, beleza? Vou deixar o link na descrição de onde eu baixei. Show, vamos lá. Primeira coisa que a gente faz, a gente clica em Config. E vamos em Frame Skip. E essa opção aqui, ó, Limit Frame Rate, ela vai estar marcada. Então a gente desmarca, ela fica assim como tá. E a gente deixa em zero. Por quê? O frame skip, pessoal, é o pulo de quadro. Ou seja, a gente tem que acelerar o jogo sem perder quadro, porque senão fica aquela coisa meio travada. Fica uma coisa meio feia de se ver, inclusive. Então a gente bota em config e emulation settings. Ok. Aqui, pessoal, a gente marca o Dynamic Recompiler e deixa em 100, ok? Ele pediu para resetar. Vamos deixar ele resetar aqui certinho, beleza? Show. Ele resetou, a gente vem aqui em config e a gente vai em 3D settings. Aqui, pessoal, a gente só deixa marcado enable textures, ok? E o enable line hack. Aqui, pessoal, o melhor que a gente deixar é o soft rasterizer. Já que o meu PC ele é um pouco mais potente, eu vou colocar vezes 3 porque eu sei que ele aguenta, ok? Então eu boto ok. Show, agora o jogo tá bem bonito, né? Então a gente clica em config. E vamos em Sound Settings. Aqui, pessoal, eu prefiro não deixar som nenhum, porque eu nem jogo com som mesmo. Eu já acelero e ia ficar uma coisa feia de se ouvir. E a gente deixa desmarcada essa opção aqui, ó. Advanced SPU Logic, blá blá blá. Isso aqui a gente realmente deixa desmarcado, ok? Então a gente clica em OK. Cara, ele já tá muito, muito mais rápido. E eu tenho algumas dicas para passar para vocês. Se vocês forem aqui em Config, e hotkey config, e aqui vocês vão ver algo interessante, por exemplo, increase speed é aumentar a velocidade, ó, que é no igual. Então se vocês apertarem no igual aqui, ó, ele vai aumentando, ó, tá vendo? Ele vai até 4. E se vocês forem apertando o botão de menos, ele vai diminuindo até chegar, enfim, em 0.0625, né? Então como a gente quer algo rápido, a gente pode deixar em 4000. E tem mais um detalhe, pessoal. Se a gente vir em config e hotkey config, a gente vem ó, em fast forward, ó, tá vendo? E o meu tá no espaço. O de vocês vai estar no tab, ok? Eu vou ter no espaço porque para mim a configuração é melhor. E aqui ó, a gente fica bem mais rápido, né? Assim é sem o fast forward e assim é com. Então já dá uma boa avançada. E eu nem tô apertando B pros running shoes. E por fim, pessoal, algo que também está acelerando o meu jogo é a placa de vídeo. Eu tenho uma placa de vídeo NVIDIA, tá, pessoal? Então, o que eu faço aqui, ó? Eu clico aqui, ó, na placa de vídeo, botão direito do mouse, e vou em painel de controle. E eu venho em configurações do programa. Ó, e aqui eu deixo marcado a opção do nosso programa que está aberto. E vocês podem ver, ó, que ele está com um processador NVIDIA de alto desempenho. Isso significa que ele está usando a placa de vídeo para rodar o jogo. E a placa de vídeo é feita para isso. Então ela roda muito, muito bem, até porque é uma placa de vídeo boa. Então é isso, pessoal. Eu espero que tenham gostado do vídeo. Eu espero que essa dica ajude vocês. Porque, cara, me ajudou muito, né? Na minha run com os macacos. Deus abençoe vocês. Valeu, falou. Tchau.